É, desde a terça-feira passada, eu tô essa semana inteira treinando com ele e ele tá se mantendo mais calmo. Eu não consegui rodar o quarteirão ainda, mas eu consegui já avançar um pouco mais, assim. Ele mudou a expressão dele como cachorro na rua. Ele tá com as orelhas para trás agora, parece que ele tá mais relaxado, assim, é nítido. É muito recompensador porque eu tô conseguindo sair com ele ali embaixo, não consegui andar muito. Mas meu ombro não tá doendo mais, eu não fico, sabe, sobrecarregada, estressada, porque ele fica muito assim.